super fast. Olha aqui, tu te mandou. Uma coisa. Uma coisa. Não sei nada. Chegar ao aeroporto, eu vi outras ou assim, porquê? Estava a mudar um pneu. Olha? Uma roda. Só está às 10h30. Hã? Eu cheguei aqui às 10h30, sei que era para as 11. Hoje, porque ele era, é para ser às 20 para as 9, saí às 9h20, 9h30. Meu caro, muito bom. Obrigado, é? Fomos a Machique. Hã? Fomos a Machique ver o café. Eu disse, ouvi aquele trabalho, agora será que as rodas estão seguras? Olha, o Ronaldo esteve lá. Hã? O Ronaldo esteve lá. Não, não, não. Ah, já teve. Ele esteve na Indonésia. Falas com ele? O Ronaldo? No Facebook. Não, não, ainda não. Não? Não, quando eu chegar lá. Não, quando chegar lá, pronto. Não, vou pôr um vídeo. Ah, mas sim, deu. Vou pôr um vídeo para ele. Eles marcaram 21 golos e sofreram 4. É? Em 3, 4 jogos. Portanto, foi espetacular. Quando eu chegar lá, vou falar com ele. Bem, agora vamos ir lá para baixo. Deixa-me aqui lá, não é? Estou a fazer treta. Estou a fazer treta, não é?